Rapaz, eu não sei o que é aquilo que eu tô vendo não. Mas tem alguma parada pegando fogo no céu. Porra, é essa, velho? Mano, olha isso, velho. Ixi, sumiu. E apareceu de novo. Olha isso, mano. Ah, mudou de direção. Tá vindo pra frente. Ixi, caiu um pedaço. Sumiu. Olha lá, dá pra ver ainda. Mano, maior sinistro, hein? A nave alienígena tá caindo lá.